Não vacila, Lula. Errei. Olha, vai te raspar. Pega a manga. Ele tá te ganhando todas nessa aí, meu. Não tá acreditando. Vai, vai. Bora, bora, bora. Vai, sobe. Vai que sobe, cara. Luiz, falta 2 minutos, Luiz. Pelo amor de Deus! Luiz, levanta, caralho! Bora, pega essa manga dela e levanta! Porra, brother, porra, brother! Acredita no que eu tô te falando, Luiz? Segundos! A vantagem da meia não tem?
desculpa! Errei! Um minuto, Luiz! Bora, bora, bora! Bora, bora! Bora, bora! Passa a perna! Passa a perna! Passa a perna, Luiz! Vai, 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 vai! Boa! Não deixa! Isso! Vamos, juízes! Vamos! Aê! 30 segundos!